Ainda sobre filas, é possível configurarmos e parametrizarmos a nossa fila para que ela tenha campos e particularidades específicas, para que se adeque à necessidade de cada cliente. Então, selecionaremos a fila, iremos na aba Configurações, e aqui é possível realizarmos diversos tipos de configurações e filtros. Vou explicar os campos mais importantes. Dentro da aba Atendimentos, é possível aumentarmos e diminuirmos a quantidade de atendimentos ou chats simultâneos que é possível ser atendido por cada operador. Então aqui posso aumentar para a quantidade 10, na qual o operador pode atender até 10 chats de forma simultânea dentro do seu atendimento, dentro do seu sistema de atendimento. Exigir motivo de encerramento faz com que o operador, a cada chat encerrado, ao final de cada chat, ele insira um motivo pela qual aquele cliente entrou em contato com a empresa. Enviar para a URA, não vamos nos ater a este campo, mas aqui é possível atribuirmos um bot que automatiza ferramentas, e tarefas dentro do sistema de gestão. O nome no cabeçalho traz o nome do operador que está atendendo naquele exato momento, então é possível ver quem é o operador que está atendendo seus clientes. O travar atendimento traz uma quantidade X que é possível travar aquele atendimento com o operador para cada cliente. Então, se um agente precisar sair ou realizar uma determinada tarefa, ele pode travar aquele atendimento para dar continuidade quando voltar. Então é possível especificarmos um tempo de travamento, lembrando que ao travar, este atendimento ele fica travado e não cai para outro operador. Então não é muito bom que esse atendimento fique travado por muito tempo. O fechar por inatividade traz a possibilidade de quando o cliente permaneça sem interação com a fila por um tempo específico. Então faz com que a fila se desafogue e não congestione a fila, caso os clientes permaneçam por uma quantidade determinada por você sem responder aos seus agentes. Aqui também na aba de filtros é possível criarmos filtros que serão utilizados pela URA para fazermos essa transferência. Então, se um cliente entra em contato querendo falar no contas a pagar, financeiro, suporte, é possível criarmos esses filtros de transferência que atribuiremos à URA mais tarde. O motivos para encerramento é aqui que ativamos esse gatilho. Então podemos criar um motivo pela qual o cliente entrou em contato e podemos atribuir para que o agente possa puxar este motivo de encerramento. As configurações principais e pertinentes de cada fila são estas.